Salve, salve Rio de Janeiro, salve, salve rapaziada, aqui é Jonathan Hogensen da Melanina Carioca e dia 24 de fevereiro tem a festa da Sapucaí. Estamos lá com a Melanina Carioca fazendo aquele baile de favela. É, Melanina Carioca agitando o camarote da Sapucaí, a festa da Sapucaí. Então vem com a gente dia 24 de fevereiro que eu tô te esperando para se envolver. Vem que é verão, tudo nosso. Salve!